Porque o capitão sabe exatamente o que está fazendo. Eu já falei aqui para você, vou dizer de novo, que você precisa confiar no nosso presidente, que você precisa confiar nas Forças Armadas. Eu já falei isso aqui para você. Entendeu? Confia, irmão. O povo sabe o que faz. As nossas eleições vão ser limpas. Eu já falei isso aqui para você. Estou falando hoje de novo. Estou falando para você. Estou contando para você aqui. As eleições vão ser limpas, irmão. Confie. Confie no teu presidente. Confie nas Forças Armadas. O povo sabe o que faz. Eles defendem o Brasil desde sempre, né? Mas de agora. Desde sempre. Né? Se elas houverem, claro, né? Em elas acontecendo, vão ser perfeitamente limpas, eu não tenho dúvida nenhuma disso. Tá? Então se tranquilize, irmão. Fica frio aí. Que tá tudo sob controle, irmão. Tudo. Olá a todos do canal Web Mídia, inscritos e novos inscritos, sejam todos bem-vindos. Também vocês que sempre nos acompanham pela página da Web Mídia, sejam todos bem-vindos. Irmão, nesse vídeo de hoje, tá? Vai ser um vídeo rápido aí, mas vai ser bem objetivo. O pastor Sandro Rocha aí vai citar algumas coisas relacionadas ao nosso país, tá? Falando um pouco sobre as Forças Armadas e alguns outros assuntos. Tá? Então, peço a vocês que vejam esse vídeo na íntegra, acompanhem na íntegra. Se você tiver alguma dúvida, irmão, faça um comentário aqui. O seu comentário é muito importante. Caso você queira mandar mensagem para mim pelo WhatsApp, vou estar deixando disponível aqui meu WhatsApp. Vá lá, mande mensagem. Vai ser muito bom conversar com vocês, tá bom? Quando você manda mensagem para mim, automaticamente eu vou armazenar seu número, tá? Vou armazenar seu número. E quando sair um vídeo novo aqui, vou estar encaminhando para vocês também, tá bom? Eu vou voltar esse vídeo aqui, irmãos, tá? É muito importante, só porque quero frisar para os irmãos, que é muito importante você comentar, irmãos, tá? Muito importante mesmo. E se você, ou se você conseguir fazer aí, né? Se você conseguir compartilhar esse vídeo, vai ser muito importante. Se você conseguir compartilhar com mais alguém, compartilhar no seu grupo do WhatsApp, isso vai nos ajudar muito, tá bom? Vamos lá, deixa eu só virar essa tela aqui, irmãos, tá? Virar essa tela aqui. E acompanhe comigo esse vídeo na íntegra. Depois aí faça seu comentário, porque vai ser muito importante. Uau! Eu trouxe aqui um Twitter do Ed Raposo, porque eu acho que ele é pertinente e eu quero que você preste atenção, porque hoje eles são escolhidos. Eu disse para você que nós vamos ter menos tempo e eu quero ser mais preciso na informação, tá? Escuta isso aqui. O Ed Raposo, Twitter, 2/9/22, hoje de manhã, 10h30. O goleiro do time atravessa o campo aos 50 do segundo tempo para tentar fazer um gol de escanteio. Imagine a situação. Segundo tempo. E o goleiro sai correndo de um lado e vai até o outro para tentar cabecear, fazer o gol no escanteio nos últimos minutos. Ele está fazendo uma figura de linguagem. Pergunta: qual o time está desesperado? O time que está se defendendo ou o time que leva o seu goleiro para a área do seu arquirrival? Para tentar fazer um gol aos 45 do segundo tempo. Quem está perdendo? O que está atacando ou o que está defendendo? Substitua o futebol pelo cenário político brasileiro e se tranquilize, porque o capitão sabe exatamente o que está fazendo. Eu já falei aqui para você, vou dizer de novo, que você precisa confiar no nosso presidente, que você precisa confiar nas Forças Armadas. Eu já falei isso aqui para você. Entendeu? Confia, irmão. O povo sabe o que faz. As nossas eleições vão ser limpas. Eu já falei isso aqui para você. Estou falando hoje de novo. Estou falando para você. Estou contando para você aqui. As eleições vão ser limpas, irmão. Confia. Confie no teu presidente. Confie nas Forças Armadas. O povo sabe o que faz. Eles defendem o Brasil desde sempre, né? Mas de agora. Desde sempre. Né? Se elas houverem, claro, né? Em elas acontecendo, vão ser perfeitamente limpas, eu não tenho dúvida nenhuma disso. Tá? Então se tranquilize, irmão. Fica frio aí. Que tá tudo sob controle, irmão. Tudo sob controle. Resumo do que foi mostrado no vídeo
do mundo polarizado sobre a tentativa de atentado contra a Cristina Kirchner. Fernando Andrés Sabag Montiel, brasileiro, nascido em São Paulo, filho de mãe argentina e pai chileno, que foi expulso do Brasil em 2021. Mudou-se com a mãe para a Argentina aos 6 anos de idade e declarou residência permanente lá em 1993. Tem 35 anos, é motorista de aplicativo e em março de 2021 foi detido na Argentina, bairro La Paternal, em Buenos Aires, com uma faca de 35 centímetros, sendo autuado por porte de arma não convencional. Ele é tão bolsonarista quanto o Adélio, que é somente um lobo solitário. Só isso. Lula, Terra Brasil Notícia. Twitter, 2/9, 7h57 da manhã. Desculpa esfarrapada, diz o Terra Brasil Notícias. Lula diz que vai ficar um mês, ou seja, todo o resto da campanha, sem falar nada, para acabar com a rouquidão da sua voz. Se você quiser, você pode rir que eu deixo, né? Ele vai parar de fazer campanha pro Bolsonaro, irmão. Que senão o Bolsonaro, em vez de fazer 70% no primeiro turno, vai fazer 80% se ele continuar falando. Né? Porque vai falar merda assim, não, é só ele mesmo, né? O gambá só, né, irmão? Só o gambazão. É, gambá, pinga véia. Eita, mundo velho. Ele, quando vai dançar vaneirão, ele dança aquela música do Sérgio Reis. Essa casa tem goteira, pinga em mim, né? Pinga em mim, gambá, gambá. O teu tá vindo, gambá. Ô, gambá. Né? É, o gambá. Uau, uau, uau. Deixa eu te contar uma notícia. É sério agora, não é pra rir. É sério. Presta atenção, você. Vamos lá. Bolsonaro, exemplo, Bolsonaro, vetou diretriz que submetia o Brasil à Agenda 2030 da ONU. Você pode dar um glória a Deus aí, gente? Você pode dar um glória a Deus aí? Cadê o povo? Cadê o meu povo? Dá um glória a Deus aí, povo. Você lembra quando o ministro Luiz Fux, no Supremo, disse, nós precisamos adequar o Brasil à agenda da ONU de 2030. Lembra que ele falou? Então, isso veio como um projeto para o governo e o presidente Bolsonaro acabou de vetar isso e disse que o Brasil não vai fazer parte da agenda da ONU de 2030. Porque dentre as coisas que estão escondidas estão a nefasta ideologia disfarçados de direitos sexuais e reprodutivos. Então foi completamente vetado a agenda da ONU 2030 no Brasil pelo nosso querido e amado presidente Jair Messias Bolsonaro. Você pode dar um glória a Deus aí, parar de ficar enchendo o saco de todo mundo, mandando esses vídeos da agenda da ONU de 2030, porque no Brasil esse troço aí não vai se criar, não vai nem passar perto, irmão. Entendeu? Já declinamos, não queremos saber e já era. Aleluia. Jair ou já era, irmão? Hã? O que é que você acha? Ou é Jair, ou já era. Aleluia, né? Aleluia, Jesus é bom. Eu quero ler um Twitter para você do Guga Noblar. Sabe quem é o Guga Noblar, né? Você conhece ele, né? Hã? É idiota, né? Sabe quem é o Guga Noblar? O Guga Noblar fez o seguinte, ele colocou no seu Twitter assim, ó. Escuta só o que ele escreveu no seu Twitter. Dando uma olhada aqui na minha carteira e no cofrinho das minhas filhas para ver se consigo comprar uma casa. Quem nunca, né, Bolsonaro? Ele quis dar uma canelada no Bolsonaro, né? Então esse foi o vídeo, irmãos, foi bem rápido, simples, tá? Mas foi bem objetivo. Por isso que eu peço a vocês o seguinte, compartilhe esse conteúdo com mais alguém. É muito importante quando você compartilha, isso vai nos ajudar muito. Peço a vocês também que ainda não é inscrito aqui do canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe ao máximo de pessoas, porque isso também vai nos ajudar muito, tá bom? Eu gostaria de agradecer a todos, em nome de Jesus, até o próximo vídeo, assim se Deus permitir.